Aí, pessoal, tá quase finalizada aqui a nossa caixa. Ó, vocês viram aí, né? Coloquei uns pezinhos aqui de silicone aqui embaixo. E qual que é a ideia aqui, pessoal? Uma caixa organizadora, né? Uma caixa organizadora. Já vou passar as medidas aqui para vocês. Olha só. Eu quis deixar com essa madeira diferente aqui, né? Que isso aqui é um angelim, para dar aquela diferença depois na hora de quando passar um acabamento, né? Até se deixar só a madeira crua mesmo, né? Já vai ficar bonitinho. E aí aqui qual que é a ideia? Aqui vai ser, eu vou passar um tipo um cordão, né? Fazer um com um cordão aqui para ficar tipo um trançadinho aqui. Tá, pessoal? Deixa eu passar aqui as medidas então para vocês aqui. Ela ficou com 40, na verdade, essa tábua aqui de baixo, né? O fundo dela eu fiz com 40. 40 no comprimento e ficou com 29 29,5 na largura, tá? 29,5 na largura e a altura da tábua aqui ficou 15, tá? Então, 20, 40, 40 o comprimento aqui e 29,5 a largura dela, tá? E aí aqui atrás a tábua de dentro, né? Fechando ali os 40. E aí tá aí o projetinho de hoje, então, né? Uma caixa organizadora. Fiz esse furinho aqui, né? Eu ia passar a tupi aqui toda a volta, né? Com uma fresa 45, mas eu quis deixar quadradinha assim, né? Só lixei ela, passei uma lixa agora aqui. Depois eu vou ver o que que eu vou passar aqui um verniz, né? Bem incolor. Um verniz incolor vai ficar bonito nessa peça aqui. Tá, pessoal? Então eu vou pegar o cordão lá para passar aqui e já voltamos aí. Pessoal, tá aí então. Finalizado nosso projeto, ó, prontinho. Aqui eu usei, pessoal, esses ganchinhos, né? Os bem pequenininhos, os bem menor aquele que tem, né? E a cordinha aqui é uma cordinha de 3 milímetros, uma cordinha de nylon, né? De 3 milímetros que eu coloquei aqui, ficou a emenda aqui no cantinho, né? E tá aí então, esse é o projeto, uma caixa organizadora, tá, pessoal? Uma caixinha, ficou bem legal. Boa, dá para pôr num banheiro, né? A ideia de repente colocar em cima do banheiro, né? Por isso que eu coloquei esses pezinhos aqui de silicone, né? Porque aí pode colocar em cima da bancada, né? Coloca em cima da bancada, se pegar algum pouquinho d'água ali, ela não vai pegar direto na madeira, né? Coloquei. Tá? Esse é o projeto então. É uma caixa organizadora para organizar o banheiro. Colocar, dá para colocar shampoo, dá para colocar até mesmo uma toalha aqui dentro, né? Enfim, dá para usar na criatividade. Tá, pessoal? Um abraço, muito obrigado por vocês terem ficado até acompanhar o vídeo até esse final. Tá? Para aqueles que estão chegando aí e não são inscritos ainda, se inscreva no canal LCB Artesanatos, e eu sou o Luiz Carlos Borges e te convido a você se inscrever, deixar o teu comentário, deixar o teu like, acionar o sininho ali para você receber notificação quando nós colocarmos os nossos próximos vídeos, tá? Um abraço. Esse foi o projeto de hoje e já temos outro projeto que já está em andamento, tá aqui do meu lado. Não vou te mostrar, mas vai ficar para a próxima, tá? Um abraço, Deus abençoe a todos e até o nosso próximo vídeo. Tchau!